cadeira, né? Nossa. É a hora. Mas. Mas. É. Quem que é? Antio. Oh. Amado. Tu em casa. Tu em casa na cama da mãe. Video. Fica ou não? Amém, gata. What is the name of the cousin?
Wakewa. Oye mwendo nindi. Mam. Idaridi. Kiss. A kiss gift. A kiss. Kiss. Ne badai. Ne madai. Ni mazo sana. Kanye. Gibaba. Soda mane. Fanta, Coke, Sprite. Beer.